Quarto Índio, o seu canal de entretenimento. Thank you.
arrasaram. Que emoção. Convite Deus. Feito, espero vocês no carnaval, se Deus quiser. Porque vocês já foram batizados com a música de sucesso nesse momento de vocês. E eu tenho certeza que vai ser bom pra caramba. Mais sucesso, obrigado. Mais saúde. Deus abençoe. Me proteja também. Obrigado pelo carinho e pela recepção. Esse cara aqui é um exemplo de como um artista deve se comportar. Esse aqui é detalhista, ele confere cada coisinha. E é um exemplo pra nós. Ontem a gente conheceu ele pela primeira vez. Que honra que foi conhecer, que honra que está sendo conhecer esse cara e ver o tanto que ele é artista. Obrigado. Obrigado, Belmarques. Obrigado, viu, gente? Tamo junto, viu? Obrigado. Deus abençoe. Obrigado, você e toda a sua equipe. Obrigado. Obrigado, obrigado a todo mundo que está assistindo. Um beijo para vocês. A gente se encontra em brevíssimo. E no Carnaval de Salvador, já é Rodolfo Vorca também. Aí. Obrigado, Bel. Beijo. Aloysio, está lá em casa assistindo. Oh, um beijo. Muito bom.